Agora a gente vai aqui saber as dicas da Rosana. Tudo bem, Rô? Maria. Tudo bom? E ó, a gente tava comentando e o pessoal ali também. Sobre o que, Rosana? Pode falar. A gravata do Neto. Que isso tem minha gravata? Neto, isso que é vestir a gravata. Vestir a gravata? Tá bonita minha gravata? Hã? O pessoal falou ali que ficou até mais amarelo depois do suco prático. Aqui, ó, natural. Sim, ele veste a gravata mesmo. Olha só, é natural, suco prático, tá igualzinho mesmo, não? Ela é cor laranja mesmo, olha aqui que legal, gente. Tá muito bem elegante. Eu gosto da gravata. Tá elegante. Tá muito tudo, obrigado. Tá tudo ornando. Sim. Né? Ô, Rô, vamos começar falando aí de calçados, né? Uma febre. A febre de calçados. E o bacana, assim, que agora esfriou de novo. Uhum. E eu sei que sempre tem uma promoção bacana, inclusive no inverno. Sim, lá na Valéria Calçados é o seguinte. A onda agora, né, é o slip-on, que é aquele... A gente vai ver que é aquele que a gente calça super rapidinho, assim, não precisa, não tem amarrio, nada. E a gente vai mostrar as alpargatas também, mocassins. Legal, vamos ver. Valéria Calçados, o destaque agora vai pro conforto. Conforto e beleza, graça. E olha... Mocassins, eu separei aqui alguns modelos em várias cores, olha, para você escolher, olha, em couro, olha este no vermelho, no preto, um tom mais neutro, e são super confortáveis, né? E olha, pode comprar, vai usar bastante no verão também, porque olha, conforto nunca sai de moda e os mocassins estão extremamente em alta. Que tá em alta também, alpargata, olha essa morena rosa, olha que linda, no preto tem outras cores também. Agora a estrela do verão, promete muito, já tá uma febre, né? O slip ou slip-on, que são assim extremamente confortáveis. Qual é a característica do slip, né? Ele tem esse solado emborrachado, muito confortável. E esses da Valéria Calçados, eles são, além de confortáveis, são lindos. Olha, no dourado, olha, esse é um ouro velho, depois tem, né, com um pouco de textura, né? Para mulher que prefere, olha, você vai assim ter um destaque todo especial. Esse é um pouquinho com um solado um pouquinho mais alto também no dourado. Gosto bastante. Ficou bem bonito. Agora, quer ser diferente mesmo? Que tal este que já é o bico mais fino? E olha, o slip-on você pode colocar com shorts, com calça skinny, com uma calça mais sequinha. E dependendo de como você coordena o look, até com uma calça alfaiataria, sabia? Vai com tudo mesmo. Fica muito interessante você compor, misturar, né? Olha, o preto, morena, rosa, tá com tudo. Na próxima coleção já tá assim uma febre mesmo o slip, vai continuar, vai ser assim o hit do verão. Valéria Calçados tem outras cores, outros modelos, dá uma passadinha por aqui na Regente Feijó, entre as ruas José Pinto de Almeida e Santa Cruz. Tem estacionamento aqui, você vem com toda a tranquilidade, vem com bastante tempo para você experimentar mesmo e levar mais de um par, é claro. Valéria Calçados. Olha que bacana, né, Rô? Você deu uma dica aí de calça alfaiataria também. Então, esse modelo, ele é bem versátil. Você pode, assim, jogar bastante, né? É claro que se colocar uma alfaiataria, coloca uma camiseta, né? Pra dar uma despojada. Né, uma jaqueta mais, né, mais casual. Uhum. E fica bacana. E vai usar muito, lindo. Muito. É, antes, há muitos anos, a gente chamava isso de tênis iate. A gente tava lembrando, né? Aqui. É, isso era mesmo. O iate, que era super confortável. Uma delícia. Né? E voltou com tudo. Voltou com tudo. Agora, mais alguns modelos da Valéria Calçados
mais rebuscados, no dourado, mas assim, tem tecido, tipo lona mesmo, né? Mas tem os mais sofisticados que dá para você usar até à noite. São lindos e muito confortáveis. Sim. Delícia, né? Bom, agora falando de gastronomia, delícias, né? A gente adora esse momento, nossa, Rosana. E aí, Eliana, da Bololô, caprichou no programa de hoje. Olha, a gente vai ver. O toalha felpuda. Delícia, vamos ver. Aqui descobrindo o segredo dos bolos da Bololô. Sabe o maior segredo do sucesso da Bololô? Os bolos não têm conservantes, então não tem aquele gosto, aquele sabor que é sempre o mesmo. Parece que você sente o mesmo sabor em todos os sabores de bolo. Então é um bolo mais natural, é aquele bolo com uma textura gostosa, macia. Vale a pena. Quem prova a delícia da Bololô, não troca. Este é o toalha felpuda da Bololô. Olha só, é um bolo de coco. Ele tem coco na massa, coco na cobertura e uma calda de coco em cima. Preciso dizer mais alguma coisa? Olha só. E eu vou para minha tarefa difícil. Ai, gente, é uma tarefa muito difícil. Toalha felpuda este. E este é o bolo menorzinho, tem também o tamanho maior, se você preferir. Bololô você pode vir retirar ou você pode fazer seu pedido por telefone, pelo WhatsApp. O telefone é o 3421-4216 e para você pedir pelo WhatsApp 97136-6982. Quer retirar? Quer já ver outras delícias da Bololô? Que tem muitas, viu? É só você passar por aqui, Avenida Dona Lídia, na Vila Resende, número 704, Bololô. Prove essa delícia. Essa e muitas outras. Que delícia! Ai, que delícia, Alice. Repete muito o nome pro pessoal falar, eu quero aquele bolo que eu vi lá no Piracicaba. Toalha felpuda. Coco na massa. O interessante da Bololô é que os bolos de fruta, de coco, eles têm a fruta na mesmo, massa mesmo. Verdade. É, exatamente. Aí depois tem a cobertura, uma calda deliciosa. Ai, gente, é muito bom, muito bom. Então passa lá e prova, porque vale muito a pena, muito, né? Agora, Luí, vamos falar de beleza, né? Você, cuidados. É, você que tá querendo dar uma mudada no visual ou tem um evento... No Eluí, a gente vai passar algumas imagens para você se inspirar, de penteado, cabelo. Vamos lá? Vamos ver. Beleza, muito, né? Bom. Sempre deixando a mulherada aí muito bem elegante, com os cabelos, com a maquiagem, no corte também. É, uns cortes modernos, que é um corte diferente, fique bem pra você. Às vezes a gente, até o profissional sugere o corte, mas nem sempre é aquele corte, né? E o Luizinho, ele faz, tem bastante experiência também. E vai até sugerir, olha, este pro seu rosto vai ficar melhor, ou sugerir uma tintura, né, um cabelo, isso é importante. Um penteado, né, é assim, já tem bastante experiência, pode confiar. Dá uma consultoria também para cliente, sim, né? Sim, 3434-0110. Super fácil o telefone, facinho, né? Facinho, facinho de decorar. Olha, agora vamos continuar falando de beleza, né? Beleza aí, estética da Deep Laser. E hoje, olha, tem uma novidade aí para quem tá assistindo o Piracicaba agora. E vamos falar de massagens. Massagens, Rô. Tem desconto especial para você que tá assistindo. E a gente vai ouvir um pouquinho sobre as vantagens, né? Os benefícios
das massagens para redução de medidas. Legal. E eu estou aqui com a Sueli, da Clínica Deep Laser. A gente vai falar de redução de medidas, que é o que todas nós buscamos, né? Quanto mais, mais melhor, não é mesmo, Sueli? Verdade. E agora, após o inverno, né, Rô? Come muito, muito chocolate, muito doce. Aí ficou mais cobertinha, com mais roupa, calça não estaria, legging, aquele jeans, né? E aí, de repente, começa a esquentar. O que eu faço? Corre pra Deep Laser. Corre pra Deep Laser. As massagens, elas já existem há algum tempo. Há muito tempo, né? E ajudam bastante. Ajudam bastante. Quais as massagens oferecidas pela Clínica Deep Laser pra gente enxugar? Enxugar. Então, nós temos a drenomodeladora, que é uma massagem, é uma mescla de drenagem com modeladora. Então, vai drenar o corpo todo, aonde a cliente precisa de trabalho mais vigoroso, aí faz a drenomodeladora. E a gente associa com um aparelho que chama Celutec. Então, assim, a redução já na primeira, segunda sessão é bem visível, Rô. É mesmo? Muito assim, legal. A gente faz de quantas a quantas sessões? Eu posso, por exemplo, fazer o ano todo, fazer uma programação para estar aqui o ano todo diminuindo medidas? Pode fazer uma programação para o ano todo. Nós costumamos fechar os programas de tratamento, né? A pessoa pode comprar até 40 massagens. Quanto mais massagens ela compra, mais barato cai o preço. Então, tem esses pacotes, né? E pode fazer até duas vezes na semana. Ah, é? Pode. E assim, a gente consegue reduzir quanto mais ou menos de medida? Porque semana passada a gente mostrou aquele método Priscila Palazzo, Sueli, que reduz de 30% a 70% da gordura na primeira sessão. Verdade. Né? A modeladora, a gente consegue assim reduzir, dá pra gente arriscar uma medida? Dá pra arriscar, Rô. Se você colocar associado com algum aparelho, você consegue de 30% a 60%, a 40%, dá pra... Depende muito de organismo para organismo. Tem pessoa que tem um organismo mais lento, vai perder menos. Outras são mais aceleradas e associa com exercício físico, perde mais. Entendi. Eu gosto de pedir, sabe? E sempre de surpresa. A gente nem combinou isso. Sueli, o que você vai oferecer para as minhas amigas que estão assistindo a gente? Então, para suas amigas, meu Deus. Vamos fazer 30%? 30% no pacotão? No pacote? No de 40? De 40. Ó. 30% de desconto no pacote de 40 sessões de massagem. Massagem. Vai ficar aí redução de medida. 5 meses fazendo massagem, duas vezes por semana, né? Uhum. E vai ficar linda pro verão. Com certeza. Faz o seguinte, pega o telefone, liga pra Clínica Deep Laser, 3927... 3927-7772. A Clínica Deep Laser fica aqui no centro, na Tiradentes, aqui é número... 592. Tem estacionamento aqui ao lado, tem convênio com a Deep Laser, você agenda seu horário, olha, 30% de desconto para você. Olha, eu estava assistindo o programa da Rosana e aí você ofereceu 30%, eu quero meus 30% de desconto. Fechado? Fechado, Rô. Pode vir. Então, olha, Clínica Deep Laser... Hoje nós falamos de massagens para redução de medidas. Interessante, Rô, isso que a Sueli comentou, que quanto mais você faz a massagem, né, por mais tempo, é um tratamento prolongado para você ver esse resultado. E o legal, que quanto maior o tempo você fecha o pacote, fica menor, fica, né? Menor, fica menor o valor, fica bem mais em conta. E massagem, principalmente a modeladora, é assim, você não pode parar. Ah, tem que dar uma continuidade. Principalmente nós, mulheres, a gente tem muita facilidade em reter líquidos. E você falou que é por causa do sódio. Do sódio. Olha, porque isso, gente, tem sódio até na água. Na água que você compra tem sódio. E a gente põe tudo. Mais salzinho lá. Capricha tudo, né? No sal, não pode. E o sódio, e aí a gente vai reter líquido. Inclusive, quem faz modeladora percebe, fala assim, ah, modeladora ficou dolorida, dolorido fazer modeladora às vezes. É porque você comeu muito sódio. Nossa, tá com gente. Muito sódio, então a tendência naquela semana é sentir um pouquinho. Tem que controlar. Então, controlar e fazer a modeladora que realmente dá resultado. E com esse pacote, Maria...
Tá ótimo. 30% de desconto num pacote de 40 sessões. Muito bom. E é o ideal mesmo, porque aí você vai, né, ao longo aí de 5 meses, mais ou menos. Bom, é um conjunto para qualidade de vida realmente, né, Rosana? Você adequa aí uma alimentação mais saudável, né? A gente sabe, os médicos falam isso, né, que o sódio é um problema do século mesmo, né? Que a gente acaba abusando, tudo tem muito sódio, então tem que controlar mesmo. E daí você associa com a massagem para ter um tratamento completo. Exercício físico, então uma caminhada aí, olha, rapidinho. É o ideal, né? Eu sempre digo, é melhor você emagrecer um pouquinho, né? Um pouquinho de cada vez do que pensar, não, eu preciso emagrecer agora, perder tanto de medida ou eliminar 10 quilos, por exemplo. É mais muito difícil, rápido. Né, Maria? É, muito rápido. É, não, você faz um programa, todo um planejamento, um pouquinho por mês. Nossa, em um ano... Exatamente. Você consegue um resultado incrível. Muito bom. Bom, vamos continuar então falando de descontos, de preço bom, né? Porque a gente sabe que a Colibri é loja de fábrica, então ela tem essa possibilidade. E tá melhor ainda essa semana. É mesmo? Opa, vamos ver. Nada como a gente comprar peças de boa qualidade, com preço bom. Agora, melhor ainda, boa qualidade, preço bom em liquidação com descontos de até 50%. Até 50%. Melhor, bom. Não. Colibri, melhor ainda. A Colibri já agrada por si só, né? Porque loja de fábrica já tem preço bom. Loja de fábrica, malha, né? Qualidade. É. E ainda com 50%. Nossa! Olha que graça. Eu separei algumas coisinhas pra gente, Ru. Ó, esse aqui é um colete, que ele é de soft e tem um zíper. Ele tá saindo a partir de R$28,70. Você tem certeza é isso, Rafa? R$28,70 a partir. Não, e super versátil, porque ó, você pode usar abertinho com outra, vai trocando as blusas básicas, isso, né? Isso, você pode colocar uma manga longa, você pode colocar muito... uma manga curta, ele fica lindo. Uhum, e a calça bom. Jeans, Rô? A calça jeans tá um preço super bom. Essa calça jeans tá saindo por R$44,30. Nossa! Gente, não acha Rafa. Jeans por R$44. Muito bom preço, vale até pena aproveitar e comprar uma numeração maior. Maior, né? Isso! Pra guardar. Esse aqui é fofo. Esse aqui ele é um conjuntinho, que ele é uma montaria. Você tá vendo o detalhinho de couro? Ai, gente! Tem na blusa e eu gostei, tem na nossa, calça. Eu adorei no tom bique, o azul bique. O azul bique. Ele veio no azul bique, a branca, e eu também tenho em outra cor, que é no rosa com preto. Quanto? Esse aqui ele tá a partir de R$47,50 o conjunto. O conjunto? O conjunto. Muito bom. Daí eu separei algumas coisinhas de bebê também pra gente mostrar. Olha que graça, o vestidinho balonê, Rafa, vê se pode. Ele é balonê, Rô. Ele é um show, esse vestidinho. E ele tá, olha, num veludinho, né? É, ele é bem diferente. E a manguinha, assim, porque ele é bem fresquinha, né? Não é aquela coisa grossa. Não. Esse aqui, ele veio do P até o 3. Quanto, Rafa? Ele tá R$47,90. Excelente. Olha, o macacão também. Esse é a minha paixão. Nossa, gostei da... É um algodão, uma malha. Ele é uma malha. Esse aqui é minha paixão, o polinho, que ele é malha. Ele não é quente, Rô. Entendi. Você coloca ele, se esfria. Ah, joga um casaquinho por cima. Esse aqui, ele tá por R$46,10. Ai, excelente. Veio tanto de menina quanto de menino. Tem as duas opções, tem. Tá? Tem, tenho sim. Agora, olha isso. Se não dá pra se apaixonar, gente. Esse vestidinho, ele é tipo um modelinho polinho colegial, né? Ele veio no marinho e no rosa. Esse aqui, ele veio do P até o GG. Sabe quanto ele tá? Quanto? R$24,95. Rafa, tem certeza? R$24,95 esse vestido. E o detalhe, Rô, que você pode parcelar até em 5 vezes no cartão, mesmo estando na promoção. Não tem problema nenhum. Promoção assim tá muito não, olha, boa. Mamãe, muito. Como eu disse, vale a pena até você comprar uma numeração maior. Maior. Eu falo, é sempre aproveita. Bom a gente aproveitar maior pro ano que vem. Sim. Mas pra não perder a promoção. Vem pra Colibri, olha, tá aqui na Ipiranga, tem estacionamento aqui super fácil. Se não tiver vaga aqui, você pode parar no estacionamento da com frente. Com o modelo parque que a gente tem convênio. E pode fazer seu pedido, ou no caso, pedido não, você vem a Colibri, mas você pode tirar alguma dúvida pelo WhatsApp também. Sim, que a gente tem o WhatsApp, que é o 994-353320. E tem o telefone que pode estar ligando também, que é o 33
3377-6370. É a loja que tem o conforto de um shopping, mas o preço é de fábrica. De fábrica. Olha, a roupa de criança já é coisa linda de ver, de pegar, de cheirar tudo. Com 50% de desconto ainda, aí fica maravilhosa, né, Rô? Fica até mais bonito, né? Fica tudo mais bonito. Olha, as dicas foram ótimas. Semana que vem tem mais. Obrigada, Maria. Boa semana pra você. Obrigada pra você também. Beijo carinhoso no seu coração. Semana que vem de volta com mais dicas interessantes pra gente.